E aí, Caminha, tudo bem com vocês? Tranquilos? Pessoal, a atividade que nós vamos fazer hoje vai ajudá-los na resolução da atividade lá da apostila de ciência de vocês, da página 95, tá bom? É bem simples a atividade. Nós vamos perceber quais os fatores que influenciam no crescimento de um vegetal ou até mesmo no processo de germinação de uma semente. Então, a germinação ela consiste no... a formação a partir da vida da semente de um vegetal. Então a semente vai germinar e vai dar origem a um vegetal. E depois desse vegetal ele vai crescer. Então quais os fatores que influenciam tanto na germinação, que é o aparecimento do vegetal, e depois desse aparecimento, quais os fatores que influenciam no crescimento desse vegetal? Então quais os materiais nós vamos precisar? 12 grãos de feijão, tá? Nós vamos precisar de 6 copos descartáveis, ou pode ser copo de vidro também descartável, é bom que não tem problema nenhum com acidentes. Né? Um pouco de água, uma canetinha para marcação, né? Ou também pode ser, caso você não tenha esse tipo de canetinha, pode ser alguma etiqueta, ou alguma coisa que você consiga identificar os copos. Tá? E algodão, eu separei aqui 6 bolinhas ó, de algodão para nós fazermos a nossa atividade. Então, como é que você vai começar a fazer? Você vai marcar os copos com os números de 1 a 6. Então, como eu disse para você, ó, a canetinha é melhor porque é mais fácil para marcação. Então, você vai marcar os copos com a numeração de 1 a 6. É só seguir o passo a passo ali também da apostila, está bem explicadinho. 4, o 5 e o 6, certo? Então, eu fiz a marcação dos 6 copos. Agora, dentro de cada copo, você vai colocar uma bolinha de algodão, tá? Você vai colocar em cada copo a bolinha de algodão ali no fundo. Aqui o copo número 6. Colocar o algodão no copo número 5. Colocar o algodão no copo número 4. No copo número 3. No copo número 2. E no copo número 1. Então, eu tenho 6 copos numerados de 1 a 6 com algodão ali dentro. E agora o que é que eu vou fazer? Eu vou colocar 2 feijões em cada copo. Um feijão você vai colocar na lateral entre o algodão e a parede do copo. Tá? Então, eu só vou colocar aqui na lateralzão. Como eu fiz aqui, ó. Então, um feijão ficou na lateral. E o outro feijão você vai colocar bem no meio do algodão, certo? Então, olha só. Coloquei um feijão na lateral e o outro feijão bem no meio do algodão. Você vai fazer isso em todos os copos. Um algodão, um feijão bem no meio do algodão e o outro na lateralzinha do copo. Faz isso com todos os copos, tá? Com todos os copos. Então, repetindo. Processo 6 vezes. Então, cada copo tem os 2 grãos de feijão. O que nós vamos fazer agora? Nós vamos molhar esse algodão. Cuidado para não encharcar, tá? Só deixar ele úmido. Então, todos eles serão umedecidos. Então, você tem ali ó, o passo 4 da apostila. Você vai molhar todos eles. Coloca um pouco de água sem encharcar muito.
ordem que você vai fazer é bem simples. Você vai fazer o seguinte: os copos 1, 3 e 5, nós vamos separá-los, tá? E os copos 2, 4 e 6 também ficarão separados. Então, os copos ímpares e os copos pares, certo? Então, olha só. Os copos 1 e 2, eles devem ser colocados no local que receba luz. Então, na beira de uma janela aí da sua casa. Os copos 3 e 4 devem ser colocados em uma caixa de sapato. Se você não tiver caixa de sapato, não tem problema. Você pode colocar num local escuro, dentro do armário, por exemplo, numa porta do armário, onde você não tenha incidência de luz. Então, os copos 3 e 4 dentro de caixa de sapato ou dentro de um armário onde não receba luz. E os copos 5 e 6 você vai colocar dentro da geladeira, certo? Então, 1 e 2 no local que receba luz, 3 e 4 no local onde seja escuro, e os copos 5 e 6 dentro da geladeira. E olha só, o item 8 da apostila. Os copos 1, 3 e 5, então os copos ímpares, devem receber água todos os dias. E os copos pares, 2, 4 e 6, eles não serão molhados. Certo? Beleza? E aí depois você vai preencher o encarte lá no finalzinho da apostila. Uma tabelinha que é para você desenhar como é que as sementes estão se apresentando, né, cada dia da semana. Então, do copo 1, como é que elas ficaram? Copo 2, como é que elas se apresentaram? E assim sucessivamente todos os dias da semana. Certo, galera? Então, essa era a nossa atividade. Vamos aos resultados. Um grande abraço e até semana que vem. Tchau!